Estamos chegando no ar mais uma vez com o programa Cânticos de Sião. Este é um programa que tem a responsabilidade de trazer até vocês a palavra de Deus. Chegando ao ar agora, na sua casa, no seu lar, com toda a força. Para a glória do Senhor Jesus Cristo. Como diz um amigo meu. Eu tenho um amigo que sempre eu digo: Como está, Ricardo? Ele sempre diz para mim: Eu estou aqui com toda a força, Miriam. Nós estamos aqui com garra, nós estamos aqui enfrentando as batalhas da vida com muita força, com muita garra. Meus irmãos, é muito bom, aleluia, quando nós enfrentamos os problemas e as lutas com muita garra. Fernando Silva, você seja bem-vindo ao programa Cânticos de Sião. Você pode mandar qualquer mensagem que você quiser aí no programa Cântico de Sião. O que você quiser falar, você pode colocar na tela, que nós estamos aqui atentos para responder a você. Louvado seja o nome Santo do Senhor. Este é um programa que tem por responsabilidade trazer a todos os irmãos cabo portugueses que falam a nossa língua. É, nós temos a responsabilidade de trazer a palavra de Deus, a palavra cantada, a palavra falada. A palavra que transforma, a palavra que liberta. Louvado seja o nome Santo do Senhor. Eu gostaria de, nesse momento, pedir ao nosso técnico que coloque o nosso relógio em funcionamento, pois eu não, tô, eu não estou vendo o relógio em funcionamento. Glória a Jesus. Aleluia. Muito obrigada. Então, meus amados, como estava falando, nós temos a responsabilidade de trazer até vocês a palavra de Deus. Os dias que nós estamos vivendo, nós estamos vivendo dias finais, na qual nós precisamos da graça de Deus na nossa vida. Porque sem a graça de Deus nada nós podemos fazer. Rejane Araújo, seja bem-vinda ao programa Cânticos de Sião. O Senhor Jesus Cristo te abençoe. Vamos orar agora, ao começo do nosso programa, para nós continuarmos assim, transmitindo a palavra de Deus ao vivo nas cadeias internacionais. Aqui dos estúdios da cidade Baleira de New Bedford, aleluia, nos Estados Unidos da América. Nós temos a satisfação e a alegria de dizer que nós estamos transmitindo em cadeias nacionais aqui dos Estados Unidos da América. Louvado seja Deus. Deus tem nos dado essa oportunidade e eu, para falar a verdade, eu me, me sinto honrada, me sinto eu me sinto lisonjeada por trazer a palavra de Deus à sua casa, ao seu lar, através da televisão, através do YouTube, através do Facebook, as redes internacionais de tecnologia que têm nos dado estas oportunidades. A tecnologia muitas vezes para muitas coisas não é muito bom, mas para programar para proclamar a palavra de Deus é muito bom. Louvado seja Deus. Amém, Regina. Deus te abençoe. Então nós iremos orar ao Senhor agora para que Deus nos dê um um culto nesta noite, abençoado, porque é um culto. Glória a Jesus. Nós iremos é, é, falar de Jesus, iremos falar com vocês que nos assistem e assim por diante. Nós iremos no decorrer desse programa é estarmos conversando com vocês e, e vocês nos vendo e nós vendo a vocês também. Aleluia. Louvado seja o nome Santo do Senhor. E agora eu oro. Jesus, nós te louvamos, nós te agradecemos nesta hora, Senhor, por estarmos aqui mais uma vez, Senhor, para louvar e bendizer. O teu santo e maravilhoso nome, Senhor. Jesus, nós queremos, Senhor Jesus, dizer, Senhor, que tu és bem-vindo neste lugar, Senhor. E que toda honra e que toda glória, Senhor Jesus, seja dada ao teu nome, porque só tu és digno de honra, de glória e de todo louvor, Senhor Jesus. Seja dada ao teu nome, porque só tu és o dono de todas as coisas, Senhor. Sentir, Senhor Jesus, nada nós podemos fazer. Sentir, Senhor Jesus, nada nós somos, Senhor. Ó oh Deus, e por isso eu te dou toda a honra, toda a glória e todo o poder, Senhor. E que a, a proclamação deste programa, Senhor, não seja nada para mim, Senhor, para me mostrar ou para fazer alguma coisa. Mas que tudo seja, Senhor Jesus, para a honra e a glória do teu santo e maravilhoso nome. Pois tu és digno, Senhor, de toda a honra, toda a glória e todo o louvor. Senhor, e eu te bendigo por tudo isso. E agora eu oro também em inglês para todos nossos irmãos. For all people that speak English, I would like to pray in English. So can God can bless you, and uh, we can be blessed too. Heavenly Father, here we come in the name of the righteous Jesus, whom I am, whom I serve. That at the name of Jesus, every knee shall bow down of things in heaven, things in earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is the Lord. Hallelujah! I decree and declare, Jesus, your blessing over your people at this night, Jesus. I declare in Jesus' name that all the things that don't come from you, Jesus, they are rebuked in the name of Jesus. Hallelujah. And I declare all the blessings that come from heavens over all people, in Jesus' name. Hallelujah. Nós é, oramos a uh, Ione Otani, seja bem-vinda ao programa Cântico de Sião. Deus te abençoe, minha amada, em nome de Jesus. É, nós gostaríamos de dizer a todos os irmãos que falam espanhol, que Deus lhe bendiga. Em nome de Jesus Cristo, o Hijo de Deus. Nós queremos desejar a todos vocês uma bendição muito grande, em nome de Jesus, o Hijo de Deus. Aleluia. A Rosana Almeida, Deus te abençoe, querida. Em nome de Jesus, você seja bem-vinda ao programa Cântico de Sião. Eu gostaria de dizer a todos os irmãos que são americanos, nós temos muitas pessoas americanas que assistem o nosso programa. Ok? Romana Almeida, Deus te, Deus te abençoe, minha amada, mais uma vez. É, a todos os irmãos que falam inglês, we uh, would you like to, to tell you that um, we are very happy to have you watching our programs and sending us messages so, of encouragement so we can go ahead, we can go on. Hallelujah. We praise God for all that He has done in our lives. We praise God for everything. Hallelujah. Because only Jesus could do the sacrifice going to the cross to give us salvation and freedom, aleluia, louvado seja Deus, nós louvamos ao Senhor porque só ele é digno de toda a honra, de toda a glória e de todo o louvor, nós vivemos meus amados irmãos agora momentos que o mundo festeja o nascimento de Jesus, embora que Jesus não nasceu no dia 25 de dezembro, mas o mundo inteiro festeja. O nascimento de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Por um lado, muitas vezes as pessoas acham errada, porque são festas pagãs, para nós que somos é, evangélicos, é, não são, não são é, é festas cristianas, mas são festas pagãs. Então, quer dizer, Jesus não nasceu nesse dia, mas por outro lado, eu às vezes meditando, eu digo, Senhor, é muito bom. Porque pelo menos um dia, o mundo inteiro, tira um dia para saber que Jesus Cristo é o Senhor, que Ele é o Rei dos reis. E que ele um dia vai voltar, que ele um dia nasceu na manjedoura, ele foi à cruz do Calvário para nos dar a salvação dos nossos pecados e que ele nos deu a liberdade de vida eterna com Deus, aleluia. E nós fico, eu fico muito feliz com isso, porque quando às vezes eu começo a meditar, tem pessoas que discutem, querem discutir. Querem falar coisas, mas, meus amados irmãos, nós não devemos discutir. Nós devemos simplesmente orar por essas pessoas que nos condenam, porque, olha, irmãos, vocês não sabem, para mim estar aqui na frente desse programa, nós estamos aqui pregando em cadeias nacionais e internacionais, é, de YouTube, de, de Facebook, da televisão. Então, para mim chegar até aqui, eu tenho que ficar um, um dia inteiro, o um dia de terça-feira inteiro, na Bíblia e na consagração ao Senhor. Então não é fácil, mas às vezes quando nós jogamos o programa ao ar no YouTube, nós temos tantas é, pessoas que não gostam do evangelho, e eles falam coisas contra a mim, como se, se eu fosse a culpada, você está entendendo? Mas eu quero dizer, meus amados irmãos, não importa. Essas pessoas, eles estão, é, são ignorantes acerca... Da palavra de Deus. Ah, por isso que a palavra de Deus diz que nós, nós não devemos é, observar aqueles que dormem, que estão fora lá no mundo, que estão mortos para Cristo. Mas nós temos que orar por eles e pedir a Deus a graça de Deus sobre a vida deles. Porque eles necessitam da graça e da misericórdia do Senhor Jesus Cristo. Às vezes a gente fica um pouco nervoso. Por exemplo, é, eu acho assim que crítica construtiva. Ou desconstrutiva, tudo bem, porque você tem o direito de, de dar uma crítica construtiva ou desconstrutiva, mas você atacar o caráter de uma pessoa com palavras má, com palavras obscenas, isso não é normal, isso não é de Deus e nós vemos que isso é mesmo demoníaco, isso é diabólico. Então nós devemos repreender, mesmo que nós oramos por essas pessoas, mas eles têm que ser, têm que ser repreendidos, porque isso não vem de Deus. Isso não é. Quer dizer, o povo tem um dizer que quem tem vergonha não faz vergonha os outros. E quem é uma pessoa civilizada, ele não fala esse tipo de coisas assim, meus amados irmãos. Mas infelizmente, nós temos vários tipos de pessoas. Nós temos pessoas evangélicas que assistem aos nossos programas. Nós temos pessoas católicas. Eu a, tenho muitos irmãos católicos na, no, no programa, na, no YouTube, que eles me mandam mensagens. E eles falam para mim: Olha, eu não sou evangélico, mas eu gosto muito do seu programa, eu gosto de assistir. Eu gosto de ver você pregar. Eu gosto. Eles falam. Abraço para você também, minha querida. Deus te abençoe, em nome de Jesus. Então, meus amados, eles me mandam mensagens assim. Então, quer dizer, são pessoas é, católicas que, que conhecem a palavra de Deus, mas eles não são cristianos, não são cristãos, assim como dizemos nós. Cristianos é a palavra hispana, não é verdade? Então, eles não sabem assim o verdadeiro eu não conhece o verdadeiro evangelho mas eles estão pelo menos a bíblia diz assim porfiar e por entrar pela porta estreita porque largo e espaçoso é o caminho que conduz à perdição então tem muitas pessoas que eles não estão seguindo assim na igreja evangélica não estão seguindo a jesus direito mas eles estão tentando pelo menos eles estão tentando de seguir a jesus e deus vê o esforço dessas pessoas quando eles estão tentando louvado seja o nome santo do senhor então nós ficamos eu fico feliz porque eu vejo, a Bíblia diz assim que nós devemos tentar. Às vezes você diz assim: "Ah, eu não eu nem tentei". Pois é, você nem experimentou, você nem tentou, você tem que tentar e ver que Deus é bom. A palavra de Deus diz assim: "Olhai e vede que o Senhor é bom, louvado seja o nome santo do Senhor". Ei, Majusélia, paz o Senhor, minha querida. Você está aí também, não é? Ai, glória a Jesus. Eu fico muito feliz de ver vocês que você está aí no programa Cântico de Sião. Seja bem-vinda. O Senhor Jesus Cristo te abençoe, minha querida. Você sabe que eu te amo muito, né? Eu amo todos os meus irmãos do, do, do Facebook, do YouTube, da televisão. Mas irmã José, eu já conheço de muitos muitos anos de longas caminhadas, querida. E nós nos amamos muitos. Louvado seja o nome Santo do Senhor. Então nós estamos aqui, meus amados, sempre pregando essa palavra. Nós estamos como Noé. Nós estamos batendo, batendo na mesma tecla. E muitas pessoas muitas vezes zombando de nós. ó, São uma, uma crente fanática, uma crente doida. Eles falam isso comigo na, no YouTube. Não me importa. Você, o seu assunto é com Jesus, não é comigo. Então eles falam uma crente doida, uma crente fanática, uma crente Alucinada, eles falam tudo isso porque, meus irmãos, porque as pessoas eles não conhecem Jesus, eles não conhecem a Deus e nós conhecemos a Deus e nós buscamos ao Senhor, nós sabemos qual o caminho. Então, a palavra de Deus nos diz que o espiritual ele discerne todas as coisas e de ninguém é discernido. Mas aquele que não é espiritual, ele só olha com os olhos da carne, ele só olha com os olhos carnais, ele não vê o supernatural de Deus, ele só vê o natural mas eles não vê o supernatural de Deus. Então nós temos que entender essas pessoas. Muitas vezes que nós ficamos é, nervosos com esses assuntos, com, com, quando as pessoas nos atingem. Mas essa semana de orei eu falei, sabe Jesus? Nós temos que sofrer também um pouquinho do que Jesus passou. Porque Jesus, quando ele foi para ir à cruz, as pessoas chamavam que ele tinha demônio, diziam que ele tinha demônio, falavam que Jesus era, era louco, falavam tantas coisas de Jesus, mas Jesus, ele continuava dizendo, Pai, perdoa porque eles não sabem o que fazem. Então, meus amados irmãos, é muito difícil carregar as marcas da cruz, não é fácil. Carregar as marcas da cruz no nosso corpo não é fácil. Mas, se nós orarmos, também não é impossível, né? Se nós orarmos, se nós buscarmos ao Senhor. Nós vamos ver que Deus nos vai dar a força para vencer e ser mais do que vencedores, porque a palavra diz que nós somos vitoriosos pelo poder do sangue de Jesus. Como Jesus foi vitorioso, nós também somos vitoriosos pelo poder do sangue de Jesus. Louvado seja o nome santo do Senhor. E é por isso, irmãos, que nós continuamos pregando o evangelho, porque se nós formos olhar para as críticas, para, as, para os falatórios. Irmãos, nós iremos ficar loucos, infelizmente existem os falatórios e nós não podemos olhar para isso, porque senão nós vamos desanimar de pregar a palavra de Deus. Vocês não sabem o quanto, Fernando Silva, Deus te abençoe em nome de Jesus, seja bem-vindo ao programa Cântico de Sião, o Senhor te abençoe nesta noite. Então, meus amados, vocês não sabem o quanto que é difícil pregar a palavra de Deus. Nós somos taxados de tantos nomes, de tantas coisas, mas eu quero dizer para vocês, Jesus também os discípulos quando andavam com eles aqueles incrédulos que andavam perseguindo a Jesus eles chegaram a dizer que Jesus tinha demônio agora imagine nós se eles queimaram o lenho seco imagine nós o que será de nós então nós temos que estar mesmo é na graça e pedindo ao Senhor Jesus Cristo a fortaleza do seu Espírito nas nossas vidas louvado seja o nome santo do Senhor e você está assistindo o programa Cântico de Sião, que chega sempre ao seu lar, com essas boas novas de alegria, de paz, sempre a sua casa. Louvado seja Deus, trazendo a palavra de Deus, a palavra que cura, que salva e que liberta com o poder do Espírito Santo de Deus. Aleluia. Esse Deus que nos dá a cada dia a vida, é esse Deus que nós anunciamos. Louvado seja o nome Santo do Senhor. Esse programa tem a patrocinação das Boas Novas Internacionais, que está sempre transmitindo a palavra de Deus a cada dia, a cada manhã, a todos os momentos, a todas as horas que você quiser, que você entrar na internet, que você entrar no YouTube, você entrar no programa Cântico de Sião, você vai ver a palavra de Deus sendo ali pregada, explícita, através de, de testemunho, através da palavra de Deus mesmo. E assim por diante, meus amados irmãos, e através de hinos. Então, eu gostaria agora de dizer aos nossos irmãos que estão nos assistindo na televisão, que nós iremos é, jogar um hino no ar para que você assista, que tem por título é, Via Dolorosa. A Via que Jesus andou, que foi a Via Dolorosa, lá em Jerusalém. Eu, como já fui em Jerusalém, eu sei o que é a Via Dolorosa. Não sei se alguém de vocês já foram. Obrigada pelo coraçãozinho, não sei quem me mandou, acho que eu disse para a irmã Jusélia. Glória a Jesus. Obrigada pelo coraçãozinho, irmã Juscelia. Deus te abençoe. O Senhor te guarde, o Senhor te proteja. Aleluia! Glória a Deus! Louvado seja o nome santo do Senhor. Então, irmãos, a via dolorosa onde Jesus passou agora vai estar passando ali na televisão. Aqui nós não podemos assistir, porque ao vivo é muito difícil aqui no estúdio de colocar, mas nós estamos é, estudando o um meio de como colocar os hinos. Louvado seja o nome santo do Senhor. Então nós queremos dizer, meus amados, que na via dolorosa No momento e na hora certa, louvado seja o nome santo do Senhor. E aqui novamente de volta na televisão com o programa Cântico de Sião. Você está ouvindo e assistindo o programa Cântico de Sião. Seja bem-vindo em nome de Jesus. Aleluia. Então, meus amados, nós somos uma máquina especial que Deus nos fez. Assim, nós somos a semelhança de Deus. Quem é que jamais poderia fazer alguém como nós? Mas muitas pessoas falam que eles são filhos do, de macaco, que eles nasceram do macaco. Mas eu quero vos dizer que nós não somos filhos de macaco, nós somos filhos de Deus. E a palavra e a ciência comprova que existe um Deus e que esse Deus está nos céus e que esse Deus um dia vai voltar para levar a sua igreja preparada para a glória. Eu gostaria de ler aqui em São João, capítulo 11, é um versículo para os irmãos que nos fala sobre a ressurreição de Lázaro. Ok? A Bíblia diz que Lázaro estava enfermo, Lázaro de Betânia, da aldeia de Maria e de sua irmã Marta. E ele estava enfermo. Então, esse Lázaro, ele um dia adoeceu e ele morreu. Ok? Lucas da Silva, Lúcia, irmã Lúcia da Silva, você está aí, querida. Deus te abençoe, seja bem-vinda ao programa Cântico de Sião. Irmã Lúcia, irmã Jocélia, é uma pessoa que nós amamos muito também. Ela mora aí em Boston e ela é da nossa igreja e ela está sempre assistindo o programa, compartilhando. Isso é uma benção, irmã Lúcia. Deus te abençoe, querida. Olha, um beijo grande para Jocélia e para você no coração de vocês duas, porque vocês são lindas, vocês são maravilhosas. Então, amados, aqui nós vemos a palavra de Deus na ressurreição de Lázaro, que Lázaro, ele adoeceu. E Lázaro, ele era amigo de Jesus, OK? O que é difícil hoje, nós contarmos com um amigo, não é verdade? Mas Lázaro contava com Jesus, porque Lázaro, ele era amigo de Jesus. E Jesus também era amigo de Lázaro, assim nos fala aqui a palavra de Deus. Mas a palavra de Deus nos diz que Lázaro, ele chegou a adoecer. E ele chegou a morrer, ok? Ele chegou a morrer. Mas eu acredito, meus amados irmãos, que Lázaro, quando ele morreu. No mundo do espírito, não, não é todo mundo que entende isso assim, mas eu creio no meu coração que Lázaro, quando ele morreu, Jesus já tinha dado a ordem no mundo do espírito que ele ia ressurgir. Porque se assim Jesus não tivesse feito, Jesus não tinha nem se importado quando mandaram buscar ele lá. Olha Jesus, Lázaro está doente, está enfermo, teu amigo lá está enfermo. Mas Jesus, olha, vai embora, esteja em paz. E deixou Lázaro para lá, mas por quê? Porque Jesus sabia no seu íntimo que ele ia ressurgir Lázaro. Louvado seja Deus. Então a palavra Lázaro, ela significa Deus é meu socorro. Aleluia. Tive pesquisando e encontrei essa, essa esse significado. Lázaro significa Deus é o meu socorro. Então meus amados irmãos, Jesus ele é o socorro no tempo da angústia. Salmo 46 Irmã de Fátima, Deus te abençoe, minha irmã. Seja bem-vinda ao programa Cântico de Sião. A bênção do Senhor esteja sobre sua vida. Louvado seja o nome do Senhor. Então, meus amados irmãos, quando Lázaro ele é, estava morto, Jesus foi o socorro dele. Aleluia. Glória a Jesus. Jesus foi o seu socorro. Então a Bíblia diz no Salmo 46 que Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Louvado seja o nome santo do Senhor. Você já experimentou problemas difíceis? Aleluia. Glória a Deus, obrigada, irmã Lúcia. Você também é uma bênção na minha vida. Eu te amo muito, irmã Juscelia e irmã Lúcia. E todos os irmãos que nos assistem através desse programa. Então, Deus é o nosso refúgio, socorro bem presente na angústia. Aleluia. Às vezes você está passando uma dificuldade difícil, um problema difícil. Você está passando por enfermidades. Eu quero dizer para você: Deus é o nosso socorro bem presente na angústia. Ele era amigo de Jesus e Jesus amava ele lá. E a Bíblia nos diz que quando nós professamos o nome de Jesus através do nosso testemunho, nós é, derrotamos o inferno, eu gosto da palavra em inglês que diz, we defeat hell in Jesus name, we defeat hell in Jesus name, nós derrotamos o inferno no nome de Jesus, aleluia. Nós derrotamos o inferno no nome de Jesus através da palavra do nosso testemunho. E eu te pergunto: será que você está derrotando o inferno com o seu testemunho? Nosso testemunho, meus amados e irmãos, nos faz vencedores pelo poder do sangue de Jesus. Aleluia. Quando nós testificamos, nós derrotamos o inferno, e o diabo pelo poder do sangue de Jesus, pela palavra de nosso testemunho, Jesus derrotou o inferno, pela palavra do seu testemunho, ele derrotou o inferno, ele derrotou o diabo, louvado seja o nome santo do Senhor, Mateus 28 e 18, aleluia, a Bíblia diz que Jesus disse, esse que foi-me dado todo o poder nos céus e na terra, louvado seja Deus, então confie no Senhor, porque todo o foi dado ao Senhor Jesus Cristo nos céus e na terra, Apocalipse 12, verso 1 a 18. Diz que Jesus disse: Eu tenho as chaves, aleluia. Eu tenho as chaves do céu e do inferno e da morte, e estou vivo pelos séculos dos séculos. Louvado seja o nome santo do Senhor, porque a terra não pode conter o Filho do Deus vivo, aleluia. E Jesus disse aí em Mateus capítulo 16, verso 19, meus amados que nos assiste pelo Facebook, meus amados que nos assistem na televisão, meus amados irmãos que nos assistem no YouTube, eu quero dizer para você, neste dia, se você não sabe, Jesus disse: Eu te darei as chaves do reino dos céus para abrir e para fechar. Então eu quero lhe dizer, meu amado, que tudo que é ligado aqui na terra será ligado nos céus. Então Jesus te deu as chaves. Você tem esse poder, aleluia. Você tem esse poder. Louvado seja o nome santo do Senhor, para abrir e para fechar as chaves dos céus e do inferno. Louvado seja o nome santo do Senhor. Então eu te digo, não te desespere, não te desanime, porque você tem essa chave. Assim como Jesus recebeu as chaves dos céus e do inferno, você também tem as chaves, aleluia. E você está assistindo ao vivo o programa cântico de Sião, aleluia. Então Jesus te deu as chaves, e o que é que você vai fazer com essas chaves? Você vai abrir as portas do céu para o seu problema. Quando o crente está em comunhão com Deus, que ele tem as chaves dos céus nas suas mãos, ele abre qualquer portão, não há porta fechada que não se abre, não há portão que não possa se abrir, não há nada que possa resistir ao poder de Deus, porque você tem as chaves para abrir e para fechar, lê maná, e decanta lá louvado seja o nome santo do Senhor, ele merece toda a honra, Toda glória e todo louvor, pois Ele nos deu essas chaves, aleluia. Louvado seja Deus, aleluia. Lázaro ficou morto por quatro dias, aleluia. Mas quando Jesus chegou, aleluia, Ele disse: Lázaro, sai para fora, louvado seja o nome santo do Senhor. A morte não pode conter a Lázaro, por quê? Porque quando Jesus chega, aonde a voz de Jesus chega. Tudo tem que parar, tudo tem que obedecer, aleluia. Pela palavra do nosso testemunho, que testemunho eu te pergunto? Que você está dando neste momento? Será que a sua vida está mostrando um testemunho de fé para aqueles que lhe ouvem? Irmão Germando de Freita, Deus te abençoe, amado. Em nome de Jesus, você é bem-vindo ao programa Cântico de Sião, aleluia. Então, meus amados. Quando nós é, é, testemunhamos, nós derrotamos o inferno através da palavra, do nosso testemunho. Louvado seja o nome santo do Senhor. Jesus derrotou o inferno. Jesus defeated hell because of the word of his testemunho. Aleluia. Meus amados, às vezes eu tenho que falar um pouco em inglês, porque nós temos pessoas que nos assistem em inglês aqui na igreja, na Church Street. Então, eles nos assistem. Muitas vezes nós temos que falar alguma palavra em inglês também, para que eles também. Possam é, desfrutar do programa Cântico de Sião. Então, Jesus defeated hell. Aleluia. By the word of his testimony. Aleluia. Glória a Jesus. Louvado seja Deus. E você pode também derrotar o inferno com a palavra do seu testemunho. Por quê? Porque Deus te deu as chaves. É João 8, 32, Jesus nos deu as chaves dos céus e do inferno para abrir e para fechar. Deus nos deu este poder. A palavra de Deus nos diz que Jesus diz: Eis que vos dou poder, para pisar serpentes e escorpiões, e nenhuma força do mal vos fará dano algum. Mas para que esse mal não nos faça nenhum mal, nós temos que estar, meus amados, na presença de Deus. Nós temos que estar diante do Senhor Jesus Cristo. Nós temos que colocar a nossa vida diante de Deus. Aleluia. E não é fácil. Quando nós nos colocamos diante de Deus, quando nós colocamos nossa vida diante de Deus, nós temos. Tantas afrontas, vem tantas afrontas, tantos problemas, aleluia. Mas eu quero dizer para vocês, meus amados irmãos, que a árvore que não tem fruto, ela não recebe pedras, mas a árvore que ela produz frutos, ela vai receber pedras, aleluia. Mas nós. Se nós estamos dando frutos, é com certeza que nós vamos sermos perseguidos. Eu tenho sofrido perseguições muito grandes na, através da internet, aleluia. Mas eu louvo meu Senhor, porque eu estou experimentando um pouco das aflições do Senhor Jesus Cristo nas minhas costas, assim como Jesus levou, louvado seja Deus. Então, amado, não pare, prossiga. É tão difícil nós servir a Deus nesses dias que nós estamos vivendo. Lena Souza, seja bem-vinda ao programa Cântico de Sião, amada. Um beijo no seu coração. Você é a minha amiga amada. Você sabe disso. Louvado seja o nome santo do Senhor. Então, meus amados irmãos, quando nós damos nosso testemunho, nós derrotamos o inferno para a glória de Deus. E eu digo uma coisa para você: só tem uma força que pode e que quer nos parar. There is only one force that can stop myself and yourself. This, this force comes from hell. Essa força vem do inferno, mas se você estiver é guardado no poder de Deus com as chaves dos céus, que Jesus te dá, como nós já falamos, para abrir e para fechar, eu quero te dizer: as forças do inferno, elas não te derrotarão. Pode ser a macumba, pode mandar galinha preta, pode fazer a macumba, o que quiser, mas você está guardado pelo poder do sangue de Jesus. E as forças do inferno não vão ter poder contra a sua vida. Louvado seja o nome Santo do Senhor. As forças do inferno, elas serão derrotadas, elas serão queimadas, elas serão desfeitas pela, pelo poder do sangue de Jesus. Aleluia. Olha, amados. Lázaro, eu sei que quando Jesus chamou ele da sepultura, ele queria gritar, aleluia. Ele queria dizer bem alto o seu testemunho. Oh glória! Mas ele não podia, mas quando Jesus disse: "Lázaro, sai para fora". Ele veio para fora. Aleluia! Ele saiu amarrado, pulando. Ah, meus irmãos, eu estou aqui sentada, mas eu quero pular de tanto gozo, de tanta alegria nessa mensagem, porque é o poder de Deus. Aleluia! Obrigada, meus amados irmãos. Um beijo no vosso coração. Oh, aleluia! Louvado seja. Muito bem-vinda, minha irmã. Você que está em Portugal, missão Portugal. Você é bem-vinda em nome de Jesus. Eu quero dizer a todos os irmãos que nos assistem no Uruguai, no Paraguai, na Argentina, no Brasil, em Portugal agora, que recebi agora uma mensagem que veio aqui de Portugal, em United Kingdom, e Massachusetts. Ó, meus amados irmãos, todos os lugares que estão ligados no nosso programa. Eu quero dizer a todos vocês que a bênção do Senhor esteja sobre sua vida. Louvado seja o nome santo do Senhor. Então, meus amados, Lázaro, ele queria gritar de alegria, ele queria correr, ele queria falar, louvado seja Deus, mas ele estava amarrado. E muitas vezes você está amarrado. Às vezes você quer gritar, às vezes você quer louvar, às vezes você quer dizer algo, mas você às vezes não pode. Mário Moura, seja bem-vindo ao nosso programa Cântico de Sião, em nome de Jesus. A graça de Deus esteja sobre você. E às vezes nós queremos gritar, nós queremos louvar, e às vezes nós nos sentimos amarrados, nós queremos pular, como Lázaro queria pular e gritar, mas ele estava amarrado. Amarrado, oh aleluia, mas eu te digo, quando você pega essas chaves, ó, oh, que Jesus te dá, aleluia, as amarras não se seguram, elas têm que cair pelo poder do Espírito Santo de Deus, aleluia! Elas têm que se desfazeres, os portões de ferro caem, aleluia, as armas satânicas caem, louvado seja Deus, porque você tem a chave, porque Jesus te deu a chave dos céus. E da, e, do, e da terra, louvado seja Deus. E a Bíblia diz que tudo que nós ligarmos aqui na terra será ligado no céu. E é por isso que a palavra de Deus nos diz: no Pai nosso: quando nós oramos, o Pai nosso, Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita tua vontade, Senhor, assim na terra como nos céus, e decanta lamanaias. Então, amado, nós estamos aqui abrindo uma porta e dizendo que a vontade do Senhor seja feita nos céus e na terra. Então, se nós aqui na terra estivermos na vontade do Senhor aqui na terra, nós fazemos da terra um céu na nossas vidas. Louvado seja o nome santo do Senhor. Aleluia. O nome do Senhor seja glorificado para sempre. Louvado seja Deus. Aleluia. Então, não deixe, meus amados irmãos, não deixes, não não deixe, não deixe as obras do inferno te deter, não deixe as obras do inferno te segurar, mas aposte-se -se dessas chaves, aposte-se, porque Jesus disse: Eis que eu dou, vos dou o poder para pisar as serpentes e os, os escorpiões. Os escorpiões são coisas venenosas, as cobras são coisas venenosas. Olha, amado, antes nós vivíamos com o veneno do pecado na nossa vida, mas hoje nós não temos esse veneno mais na nossas vidas, por quê? Porque nós somos libertos, porque Jesus já nos deu as chaves. Para abrir e para fechar. Louvado seja o nome santo do Senhor. Jesus, quando ele estava na cruz, levantou os seus braços, aleluia, ali na cruz do Calvário. Quando os diabos crucificaram Jesus. Quando os demônios estavam matando Jesus, aleluia. Eles disseram: Eis que agora ele não vai mais ter poder. Porque eles queriam que Jesus ficasse na sepultura. Glória a Deus. Mas a Bíblia nos diz, em Mateus capítulo 8, versículo 28 a 34, Marcos 5, verso 1 a 20, ele nos diz que Jesus morreu, ali os seus algozes estavam lhe crucificando, eles zombavam dele, eles pensavam: nunca mais ele vai ressuscitar. Aleluia. Mas a Bíblia diz que naquele momento Lamachovalaia, Quando o Filho de Deus sentiu o pecado da humanidade, a Bíblia diz, aleluia, que a terra tremeu, que o sol se escureceu, aleluia! E está chegando também o momento. Em que sinais estão acontecendo, em que nós estamos falando que Jesus vai voltar, e as pessoas não estão acreditando, mas aí haverá o dia, meus amados, em que a terra vai escurecer, aleluia, o sol não dará sua luz, e ali aparecerá nas nuvens o filho do Deus vivo, com poder e grande glória, para levar a sua igreja preparada para a sua glória, louvado seja Deus. E ali, meus amados, Jesus morreu. A terra tremeu. O sol se escureceu. Tiraram Jesus da cruz. Aleluia. Louvado seja Deus. Tiraram Jesus da cruz. Glória a Jesus. E colocaram ali naquela tumba fria. Glória a Jesus, por meus pecados e por seus pecados. E a Bíblia diz que ali ele ficou: o primeiro, o segundo, mas no terceiro dia, louvado seja Deus. A terra não pode conter o Filho do Deus vivo! Aleluia! Os anjos do Senhor desceram e Ressuscita como Lázaro ressuscitou, como nós ressuscitamos dos nossos pecados, e agora Lázaro ressuscita, e Jesus ressuscita também, aleluia. E Jesus diz... Eis que todo o poder me foi dado... Nos céus e na terra... Louvado seja o nome santo do Senhor... E eu costumo... Eu criei uma teoria... Louvado seja Deus... Quando Jesus ressuscitou... Aleluia... A Bíblia diz que Jesus quando estava ali... Meus amados... Ele foi ao inferno... Para pregar aos espíritos em prisões... Que ainda não tinham ouvido falar... De Jesus Cristo... Louvado seja Deus... E a Bíblia diz... Aleluia... Que Jesus... Aleluia... Foi descendo... A Ali, as profundezas do inferno, louvado seja Deus, e a minha teoria é: eu posso ver pelos olhos da fé, aleluia. Quando Jesus se levanta do túmulo e ele desce ao inferno, aleluia, e aquela escuridão vem batendo dentro das profundezas do inferno, vamos é, agora nos transportar no mundo do Espírito, juntamente comigo, aleluia. Irmãos, eu não consigo me controlar. O poder de Deus é muito grande quando nós falamos esta passagem, aleluia. Aleluia! Jesus ressuscitou e foi ao inferno para pregar aos espíritos em prisões. E eu vejo pelos olhos da fé ele entrando. Ali no inferno aquela escuridão tremenda. Porque no inferno é só trevas. No inferno é só não existe outra coisa a não ser. Ai, gemidos e ranger de dentes. E ali Jesus foi descendo. E aquela luz vem brilhando. E aquela luz vem brilhando nas trevas. E vai brilhando. E eu creio, meus irmãos, que é de longe laixo e decanta la manaya. O inferno estava em festa de orgia, adorando. Por porque Deus, ele dizia, Deus agora não pode ressuscitar a Jesus. Aleluia! E de repente eles estavam naquela grande festa. E eu creio, meus amados irmãos, porque o inferno, eu nunca fui no inferno, mas o inferno é uma bagunça. A, pela palavra de Deus diz que no inferno não tem ordem, eles são bagunçados. E eu creio que ali eles estavam dançando, fazendo uma festa de orgia, e pulo em cima dos bancos. E quem sabe eles diziam: Ah, nós agora matamos o filho de Deus, ele agora não tem mais poder para ressuscitar. E de repente, Aramanai decanta. aquela luz brilha na escuridão, aquela luz vem brilhando, vem brilhando, aleluia. E Jesus aleluia, vem entrando dentro do inferno, e eu creio, aleluia, que os demônios começam a correr, um começa a correr para lá, o outro vai para cá, e eles vão se escondendo, porque eles não podem ver a luz de Jesus, louvado seja o nome santo do Senhor, e eles vão se afastando, e eles vão correndo de um lado para o outro, e eles vão deixando Lucifer sozinho, e eu acredito, aleluia, que o próprio Lucifer, ele queria correr também... Mas Jesus, aleluia, eu creio que Jesus fala para ele: Olha aqui, seu Satã, vem aqui, seu diabo, seu diabão, vem aqui agora. Eu quero te dizer que todo o poder foi me dado nos céus e na terra. E a Bíblia fala, aleluia, no livro de Apocalipse: que Satanás tinha as chaves na sua mão. E eu creio, meus amados, que Jesus, quando chegou ali dentro do inferno, aleluia, glória a Deus. Quando ele entra dentro do inferno. Aleluia. Essa é a minha teoria. A Bíblia não diz isso, meus amados. Mas eu creio pela fé. Que Jesus colocou os em cima do pescoço de Satanás. E ele pega as suas chaves, aleluia. Ele toma as chaves da morte e da vida. E ele diz: Eis que eu estou vivo para sempre. Todo poder me foi dado nos céus e na terra. E estou vivo pelos séculos dos séculos. Aleluia. E Satanás, mais uma vez foi derrotado aleluia porque Satanás ele sempre conspirou contra o nosso Deus ele ficou sempre conspirando mas o nosso Deus é um Deus de glória é um Deus de poder é um Deus que não se compara nós vivemos agora os dias de Natal como todos comemoram meus amados irmãos mas não é esse Natal morto esse Natal de fantasia que nós enfeitamos as árvores com aquelas luzes tão lindas mas são luzes falsas mas eu quero dizer para vocês, Jesus é a luz do mundo, aleluia. Essas luzes que colocam nas ruas esse tempo, com dois, três dias se acabam, o lixeiro passa e carrega juntamente com ele toda aquela fantasia. Todas as árvores vão para o lixo, tudo vai para o lixo, por quê? Porque é fantasia. Mas nós não servimos a um Deus de fantasia, nós servimos a um Deus de verdade, nós servimos a um Deus vivo, uma luz perfeita, essa luz que nunca se apaga, essa luz que entra na escuridão, essa luz que brilha nas trevas e que entra dentro do nosso coração. E essa luz brilha para sempre. Louvado seja Deus. E é por isso que ele disse: "Eu sou a luz do mundo. Aquele que me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida", disse Jesus. Louvado seja o nome santo do Senhor. Então, se você segue a Jesus, você terá a luz da vida. A Bíblia diz que a luz, a, a luz do cristão, a vida do cristão é como a luz da aurora. Que vai brilhando, vai brilhando, vai brilhando, vai brilhando até ser dia perfeito. Louvado seja o nome santo do Senhor. Por quê, meus amados? Porque nós somos humanos, nós somos cheios de falhas, nós nunca chegamos à perfeição. Mas um dia, Jesus Cristo nos prometeu que um dia lá na glória, se nós fomos fiéis a Ele, se nós formos mesmo fiéis, nós iremos ser dia. Perfeito, louvado seja o nome santo do Senhor. E é por isso que Jesus Cristo disse: Venha cá, seu capitão, seu Lucifer. Você sempre criou guerra comigo lá nos céus. Mas eu quero te dizer: olha, Lucifer, você está derrotado, as chaves são minhas, a chave da morte e da vida são minhas. E eu tenho o poder, aleluia. Louvado seja Deus. E a Bíblia nos diz, como já disse para os irmãos, em João 8,32: Você tem as chaves. Você tem as chaves. Jesus te deu essa chave na sua mão, para abrir e para fechar. Jesus me deu a chave. Convém a nós agora perguntar, Senhor, como que eu vou usar essas chaves? Como que eu vou usar, Senhor? Porque Jesus usou e Ele usa as chaves, porque a chave está com Ele e nós também temos a chave, porque Jesus nos deu essa chave. Então, amados, vamos continuar progredindo na palavra de Deus, vamos continuar professando a palavra de Deus, porque Jesus nos deu as chaves. Agora só depende de nós. Como está o meu testemunho? Como está o seu testemunho diante de Deus? Quando nós testemunhamos, nós derrotamos o inferno. Tem muitas pessoas que não gostam de testemunho, mas meus amados, quando nós testemunhamos, nós estamos testemunhando de Jesus Cristo, filho de Deus. Nós estamos derrotando o inferno. Nós estamos proclamando que Jesus é o Senhor, OK? Por isso que a Bíblia diz que Jesus desceu ao inferno em 1 Pedro 3:19, porque ninguém pode ter a desculpa que não ouviu falar de Jesus. Um dia vai haver um trono branco de glória, na qual o Senhor Jesus Cristo vai julgar os vivos e os mortos. E será que nós vamos nos apresentar a Deus de mãos vazias? O que nós vamos apresentar ao Senhor? Aleluia! O que nós iremos dar ao Senhor? Como diz aquele hino, posso tendo as mãos vazias, com Jesus eu me encontrar. Nada fiz e vão-se os dias que eu me posso apresentar. Amados, vamos lutar. Vamos caminhar. Porque nós não podemos chegar no céu de mãos vazias. Deus tem nos dado tempo suficiente. Às vezes, meus amados irmãos, olha, Deus tem nos dado tanto tempo e às vezes o dia é pouco para tanta coisa que nós queremos fazer. Mas nós não temos tempo. Nós não temos muitas vezes tempo de buscar o Senhor. Mas para fazer as outras coisas, o dia é pequeno. Mas Jesus está nos é, é, exigindo que nós usemos o tempo que Deus tem nos dado para fazer algo para Deus. O nosso tempo é precioso. Ok? Tem um corinho que diz assim. Eu vou cantar esse corinho aqui para vocês, que diz assim: Senhor, dá tempo para mim. Ocupar minha vida contigo. Senhor, dá tempo para mim. Ocupar minha vida contigo. Se não, eu vou pelo vento e perco meu tempo, caindo em perigos. Se não eu voei pelo vento e perco meu tempo caindo em perigos, irmãos, Deus tem nos dado muito tempo. E nós temos que ter cuidado com esse tempo que Deus tem nos dado, porque se nós não tivermos cuidado do tempo que Deus tem nos dado, Olha, irmãos, nós perdemos o nosso tempo. Iremos ser como uma folha seca. Vem coisas no nosso caminho. O inimigo sempre faz isso, ele joga muitas coisas no nosso caminho. Que é para nós perdermos o nosso tempo. E não termos tempo de buscar o Senhor, de adorar o Senhor, de louvar o Senhor. Ah, Jesus, quanto tempo Deus tem nos dado. Tem pessoas que têm recebido tempo suficiente para fazer algo para Deus, mas nunca tem tempo, porque o tempo só dá para as coisas materiais. Eu mesma tenho falado comigo mesma: "Senhor, tem misericórdia de mim. Me dá tempo para fazer as tuas coisas, Senhor." Porque o que nós fazemos, irmãos, o mais que fizemos ainda é pouco, OK? E se nós não tivermos cuidados, nós vamos chegar nos céus com as mãos vazias. E o que será de nós? Deus vai te perguntar a você e a mim. O que tu fizeste do tempo que eu te dei? O que tu... Irmãos, Deus está no livro de Deus, no calendário de Deus, o tempo que Deus nos dá. Aleluia. Está sendo contado a cada dia, a cada hora, a cada instante. Louvado seja Deus. Por isso, irmãos, nós temos que buscar ao Senhor, fazer algo para não chegar no céu de uma vazia. Que, de como diz aquele hino... Posso tendo as mãos vazias com Jesus eu me encontrar? Nada fiz e vão-se os dias que lhe posso apresentar. Posso tendo as mãos vazias com Jesus eu me encontrar? Quantas almas poderei ao Senhor apresentar. Será que você tem ganhado alguma alma para Jesus? Ou será que você vai se apresentar de mãos vazias? O tempo que Deus tem te dado é para você dedicar ao Senhor. Irmã Maria Moura, seja bem-vinda, amada. Ao programa Cântico de Sião, você diz: Deus seja glorificado para sempre. Concordo com você, amada. Aleluia. O Senhor Jesus Cristo seja louvado. Ele merece toda a honra, toda a glória e todo louvor. Aleluia. E não se esqueça que Jesus já ressuscitou. Jesus já está vivo. Aleluia. Ele é a luz do mundo que está nos nossos corações. Então nós temos que caminhar nesta luz. Aleluia. Nós temos que caminhar nesta luz e glorificar ao nome do Senhor, porque Ele é digno de honra, de glória e de todo louvor. Aleluia. Glória a Jesus. Porque quem sabe, hoje é o dia que Deus está te dando esse tempo. Amanhã, quem sabe, você não estará mais vivo. E Deus te dá o tempo. O tempo é hoje. É agora na qual você pode usar e fazer algo para Deus. Não deixe o tempo passar. E você não fazer nada. Não deixe o tempo ir. E você não fazer nada. Mas faça algo para Jesus. Faça algo para Jesus, para que ele venha ao teu encontro, para que ele seja o teu socorro bem presente na angústia, como ele foi na vida de Lázaro, como ele foi na vida dos apóstolos, na vida dos profetas, aleluia. Muitos morreram, como Estevão, estava sendo apedrejado, morrendo, mas ele dizia: Eu vejo os céus abertos e vejo a glória de Deus Pai, a glória de Deus Filho, a glória do Espírito Santo de Deus, aleluia. Louvado seja Deus. Não importa, meus irmãos. Mesmo com os nossos corpos sangrando, mesmo com pedradas, vamos adorar o Senhor. Não é fácil servir a Deus. Não é fácil falar a palavra. É difícil, mas não é impossível. Isaías 54, 17 nos diz, meus amados: nenhuma ferramenta preparada contra a minha vida e contra a sua vida não prosperará. E toda língua que se levantar em juízo, Deus as condenará. Esta herança dos servos do seu, diz o Senhor, para nos livrar. Você já parou para pensar que versículo profundo na palavra de Deus nesse, nesse livro de Isaías? Nenhuma ferramenta, nenhuma ferramenta preparada contra a minha, contra a sua vida, ela não prospera. Sabe por quê? Porque a Bíblia diz aqui nesse mesmo versículo, que ela não prospera porque Deus é contigo. E a Bíblia ainda diz: às vezes nós podemos ter a desculpa, ah, mas eu não vou falar a palavra de Deus, porque tem muita gente falando mal de mim, tem gente falando isso, falando aquilo. Mas a Bíblia diz aqui nesse versículo que nenhuma língua quer se levantar contra você, ela prosperará também. A Bíblia diz que tu as condenarás. E a Bíblia ainda diz: esta é a herança dos servos do Senhor, diz o Senhor, para te livrar. O Senhor tem nos dado livramento a cada instante, a cada momento, meus amados. O livramento de Deus tem vindo a minha e a sua vida, a sua casa, o seu lar. Deus tem trazido a sua misericórdia, a sua compaixão na minha e na sua vida. Louvado seja o nome santo do Senhor. Vocês querem ver uma prova maior do que essa? Às vezes nós temos desculpas esfarrapadas que, que Deus não aceita, meus amados. Eu digo isso, não estou dizendo isso só com vocês, não. Eu digo comigo mesma. Eu digo comigo mesma. Às vezes eu tenho desculpas, falo desculpas para Deus. Porque quando nós pregamos, meus amados irmãos, nós pregamos não só para os outros, mas nós pregamos para nós mesmos, ok? Nós pregamos para nós mesmos, não é só para quem está me ouvindo, não. Eu estou pregando para vocês e ao mesmo tempo eu estou pregando para mim, que estou aqui ouvindo a palavra. Então, às vezes nós dizemos, não, eu não vou pregar o evangelho. As pessoas vão falar mal de mim, as pessoas vão dizer coisa má contra mim, as pessoas vão falar. É, é, coisas contra mim, as pessoas vão dizer que eu sou uma, uma protestante, muito. eles falam comigo, irmã Juscelia, ah, você é uma, uma protestante muito chata, você é uma protestante muito é, é, enjoada, eu já não gosto dessas coisas de, de cristianismo, falou em cristianismo, eu já não gosto, meus amados, nós não somos protestantes, nós servimos a um Deus poderoso. Nós servimos a um Deus que tudo pode. Nós servimos a um Deus que trabalha por aqueles que nele esperam. A Bíblia diz que Deus trabalha por aqueles que nele esperam. Então não importa as pedradas, não importa nada que venha contra ti. Vamos caminhar cantando como o povo de Israel, quando eles se assentaram ali junto aos rios de de Babilônia, eles diziam junto ao rio de Babilônia nos assentamos e chorando nos lembramos daquele daqueles que nos, nos, nos perseguiam daqueles que nos maltratavam e nos pediam uma canção Ramanite, e ele dizia como vou cantar um hino em terra estranha, como cantarei um dos cânticos de Sião quando aqueles que nos maltratavam aqueles que nos judiavam nos pedem para cantar uma canção, ou oh, aleluia e louvado seja Deus. Meus irmãos, e quantas vezes nós estamos com o nosso coração sangrando, nós estamos com a nossa alma chorando, e às vezes nós temos que louvar. A Bíblia nos fala de dois apóstolos que eles estavam na cadeia, louvado seja Deus. Eles estavam com seus corpos lavados de sangue, eles estavam ensanguentados, aleluia, mas eles diziam a alegria do Senhor é a minha força, louvado seja o nome santo do Senhor. E a Bíblia diz que eles cantavam, e enquanto eles cantavam aleluia, as cadeias se abriram, as cadeias se moveram e as portas do cárcere se abriram. Por quê? Porque eles estavam ali atormentados, mas eles não esqueceram de glorificar ao Senhor. Então eu te digo, está chorando, está gemendo, louva ao Senhor. Vai cantando, vai louvando, vamos glorificando, e os céus vão se abrindo, as portas vão se abrir, os portões de ferro vão se abrir, as cadeias vão se quebrar, assim como o povo de Israel dizia: como cantaremos um dos cânticos do Senhor em terra estranha? Louvado seja Deus! Aleluia. Glória a Jesus. Meus amados, não é fácil. Mas a Bíblia diz que nós devemos louvar ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor deverá estar nos meus e nos seus lábios. Aleluia. Glória a Jesus. Nós estamos chegando ao termo do nosso programa. Louvado seja Deus. A hora voou, a hora passou que nós nem vimos. Mas eu quero, eu quero dizer, meus amados, vocês estão abençoados em nome de Jesus. Eu creio todo o programa, todo, todo lá que chega ao nosso programa. Eu acredito que a benção de Deus chega no seu lá, a benção de Deus chega na sua casa. Louvado seja o nome santo do Senhor. E eu vou continuar no Facebook. Continue aí, nós vamos fazer uma oração ao programa da televisão, finalizando o programa da televisão. Que estou fazendo três programas aqui ao mesmo tempo. Louvado seja Deus, e eu quero orar com os irmãos agora da televisão, vocês fiquem conosco aí nós e vamos continuar em oração Senhor Jesus, eu abençoo a todos os meus amados irmãos que nos assistem na televisão, Senhor ó Deus, vai de encontro a eles, Senhor Jesus, aqueles que nos assistem também no Youtube, Senhor, que eles sejam abençoados Senhor, que eles sejam protegidos que todas as obras ofensivas Todas as obras das trevas, Senhor, sejam queimadas, sejam desfeitas pelo poder do sangue de Jesus. E que o teu povo, Senhor, seja abençoado para a glória de Deus, Pai, para a glória de Deus, Filho, para a glória de Deus, Espírito Santo. Louvado seja Deus. Seja abençoado, meus amados. Receba a bênção de Deus na sua casa, no seu lar. Receba a libertação, receba a cura. Receba a paz do Senhor Jesus Cristo. Na sua casa, no seu lar. Louvado seja Deus. E assim, meus amados irmãos.